Fala galerinha que assiste meu canal, tudo beleza com vocês? Pra quem não me conhece aqui, quem fala é Gratiano, trazendo mais um vídeo pra vocês. Galera, e hoje eu queria trazer um vídeo que há um tempo já eu até tinha comentado com o Starbucks que eu ia trazer, e foi sobre este pacote que chegou, né, aqui em casa. Eu nunca vi, tá? Eu procurei notícias, então eu já vou vir aqui municiado, né, pra não falar besteira. Mas aí eu procurei notícias e uma coisa que eu não entendi foi que eu vi que tinha muitas notícias de 2012, 2013. Então, não fiquem com raiva se vocês já viram, mas pra mim é novidade, eu decidi trazer aqui no canal pra vocês, beleza? Vamos aí abrir, fazer o unbox. Chegou na minha casa na sexta-feira, tá? Eu tô gravando isso. Mentira, no sábado. Eu tô gravando isso aqui na segunda. Ó, tô gravando isso aqui na segunda. Fiquei na curiosidade pra ver, só pra trazer pro canal. Então, dei um desconto também. Beleza, galera? Vamos abrir aqui. Ah, antes de mais nada, né? Vamos ver aqui o remetente. Ó. Só lembrando, galera, que eu não tô ganhando absolutamente nada com isso, tá? Foi só realmente por curiosidade e por, sei lá, por, enfim, só aqui, vamos abrir aqui e vamos falando com o passar do tempo, né? Minha habilidade com faca é incrível, como você pode ver. Sou um retardado. Eu quase corto o mousepad agora. Vou abrir aqui. Joga aqui esse plástico fora. Tá só aqui de lado. Vamos ver aqui como é que eu abro essa caixinha. Ah, tem mais uma fita aqui. Olá, pensei que tinha vindo só na caixinha. Infelizmente veio amassada, velho. Ah, Correios, Correios, Correios. Vamos jogar essa caixa aqui fora. Correios, Correios. E é isso, galera. Eu ganhei as três latinhas da Red Bull Editions. Eu não sei se eu posso chamar isso aqui de edição especial da Red Bull, né? Porque eu vi o pessoal dizendo que a Red Bull ia lançar também. Não sei se a Red Bull vai lançar como sabor oficial do Red Bull, né? Mas são esses três novos sabores aqui: o Cranberry, o Lime e o Blueberry, né? Aqui, vocês dão uma olhadinha aqui na caixa. Aqui. Galera, mais uma vez eu gostaria de informar, tipo, eu não tenho nada profissional para gravar, tá? Então, tá sendo gravado no meu Zenfone 5, o que não ajuda muito. A câmera não é tão boa e o flash aqui, vocês podem ver, fica incomodando um pouquinho. Então, desculpa aí qualquer coisa, tá? Vamos abrir aqui, vamos puxar as latinhas para vocês verem. Vocês só verem não, né? Eu também tô curioso pra caralho pra ver. Não vou mentir. Espero que as latinhas não estejam amassadas. E olha lá. Vamos lá. Ai, caramba, a latinha veio amassada. Mas tudo bem. Correios, Correios, vai tomar no teu cu, Correios, vai se fuder. Vocês podem ver, Blue Edition, né? Novo sabor de Blueberry, já falo mais sobre sabores. A Silver Edition também veio amassada. Ai, cara. Tudo bem. Aqui. E, por último, o Red Edition. Deixa eu jogar essa caixa aqui pro lado. Que também veio amassada graças aos nossos queridos Correios, né? Aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês verem aqui. Aqui.
Deixa eu dar um foco aqui. Um pouquinho melhor. Aqui. Produto exclusivo para distribuição gratuita, venda proibida. Beleza? Então, temos aqui o Red Edition, tá? É sabor cranberry. Como diz no site da própria Red Bull, isso aqui seria sabor de frutas vermelhas. Tá? Eu vou deixar o Silver por último, porque foi a que eu mais achei mais bonita. Então, temos a Blue Edition, que é sabor blueberry, e eles falam que é de uma fruta mitril, alguma coisa assim. Agora, eu sei que eu li no site e ela equivale ao. É como se fosse um tipo de jabuticabazinha pequenininha que se encontra nas partes mais frias do nosso país. E o The Silver Edition, que é um sabor de limão, né? E diga-se de passagem, foi a latinha que eu mais achei bonita. Mas, na verdade, eu tinha achado ela mais bonita na foto. Então, aqui a gente deixa um detalhe legal. Deixa eu pegar aqui o do Blueberry. Que é o touro da Red Bull na latinha, né? Ai, meu Deus, tô tremendo. Chega. Aqui na tampinha da lata. E assim, galera. Deixa eu deixar eles deitados aqui. E eu ainda não tinha visto esses novos sabores. E quando eu vi lá no Facebook que ela tava com meio que um joguinho lá para você jogar e possivelmente ganhar um dos kits, né? Seriam distribuídos 1.500 kits desse. E eu fui lá, arrisquei a sorte, eu fiz, vai que eu consigo, na verdade. Então, tá aí, eu consegui. Eu achei digno trazer aqui como novidade para vocês. Aqui no meu estado nunca tinha visto isso sendo vendido, né? Mas aqui também tudo chega atrasado. Então, deixa aí nos comentários se você já tinha visto, se você não tinha visto. O que é que vocês acham, né? E é isso, galera. Eu tava muito ansioso para receber essas três latas. Gostaria de dizer mais uma vez, não estou sendo patrocinado em absolutamente nada, até porque se eu acho que se eu tivesse sido patrocinado pela Red Bull, né, para trazer, para mostrar isso aqui, eu saberia o que falar e eu não sei. Eu não sei se vai ser uma edição especial, que vai ser vendida por um tempo e depois para. Não sei se elas vão entrar em mercado agora. Não sei como é que vai acontecer com essas novas. Esses novos sabores aí do Red Bull. E também gostaria de dizer que, Red Bull, desculpa aí, mas não vou beber. Achei muito bonitas as latas, então ela vai ficar aqui fazendo parte da minha coleção, entre aspas. Pra começar a montar um cenário, quem sabe, né? E também fiquei sabendo que existem mais três latas diferentes, que é a Yellow Edition, que é a Orange Edition, e tem mais uma que eu não sei se vão chegar pro Brasil, mas quem sabe, né? Se chegar, já tem as três primeiras aqui, então as outras três fica pra vir aí. Beleza, galera? Se vocês gostaram do vídeo, se vocês dão aquele like, se não é inscrito no canal, você se inscreve, deixa eu levantar as latas aqui. Se não é inscrito, se inscreve. E fala aí nos comentários se você já tinha visto esses três novos sabores do Red Bull. Se na cidade de vocês já vendem, né? Porque aqui, para mim, isso aqui é novidade. Beleza? Aquele abraço, valeu e eu fui!